causa da morte era desconhecida e foi solicitada uma avaliação no Instituto Médico Legal. O relatório médico confirma a morte de um bebê de 9 meses de idade. O documento informa que foram realizadas manobras de ressuscitação, mas sem sucesso, e que o óbito foi às 12 horas e 12 minutos. No atestado, a causa da morte era desconhecida e foi solicitada uma avaliação no Instituto Médico Legal. O documento foi emitido na última segunda-feira pelo Hospital Municipal da Cidade Ocidental, em Goiás, onde a criança já chegou sem vida. A morte do bebê é um mistério, mas já está sendo apurada pela Polícia Civil. Até agora, o que se sabe é que a mãe da criança, uma mulher de 28 anos, saiu na rua pedindo socorro com o filho nos braços. Um vizinho viu a situação e levou os dois para o hospital. No meio do caminho, eles se depararam com uma viatura da Polícia Militar. Um dos PMs tentou ajudar o garotinho, mas ele já estava sem vida. Ainda assim, o bebê foi levado para a unidade de saúde. Lá, a equipe médica percebeu que havia algo estranho. A partir daí, a mãe da criança passou a ser suspeita e começou a ser investigada. Foi quando ela disse, olha, eu vou falar a verdade. Eu vou falar a verdade porque eu não fiz nada, vocês estão achando que eu matei o meu filho, eu não matei o meu filho. Nesse momento, então, ela falou o seguinte, que as crianças dormiram por volta das 10h30 da noite. Quando foi 11 horas da noite, então ela saiu de casa em direção ao Jardim do Ingá, né? E ela passou a noite toda fora de casa, retornando às 10h30 da manhã, quando ela então se deparou com o filho ali no chão, deitado, no local que ela afirma ter deixado, e ela viu que ele estava roxo e estava frio. O pequeno Daniel Fernandes tinha um irmão gêmeo. No hospital, os médicos estranharam que o menino apresentava várias marcas pelo corpo. Além disso, o perito da Polícia Civil encontrou uma substância na garganta da criança. E o médico legista informou que ele encontrou uma substância pastosa e escura na traqueia dessa criança. O que pode ter sido a causa da morte? Que ela pode ter regurgitado alguma coisa que ela ingeriu ou tentou engolir alguma coisa e aí ela teve então a traqueia obstruída mesmo, né? E aí ela acabou sendo sufocada e morrendo. No local onde a mulher morava com os filhos, a polícia encontrou algumas porções de drogas. Chamou a atenção também a desorganização da casa. Aí o perito me ligou e falou, olha, nós localizamos aqui, doutora, uma bituca de cigarro de maconha e duas dolinhas, né, de cocaína, de material parecido com cocaína. À noite ele confirmou, né, ele falou, olha, doutora, eu confirmei através do laudo de constatação prévia que se trata de droga, sim. Nesse momento, a polícia não descarta nenhuma possibilidade do que pode ter acontecido com o bebê. A mãe da criança foi detida em flagrante, mas a delegada já pediu que a prisão seja convertida em preventiva. Ela pode responder por mais de um crime. Eu fiz a autuação dela em flagrante delito por abandono de incapaz com resultado morte. Ela abandonou os dois filhos, né? Existe aí uma qualificadora porque o abandono gerou a morte. E nós vamos agora representar pela preventiva em razão aí da informação de que também possa estar havendo, além do abandono do incapaz, a questão do tráfico de drogas. O conselho tutelar foi acionado. E o outro bebê está com os avós. As investigações continuam.